o Brasil tem uma missão grande no, na conjuntura mundial. E universidade que não para para pensar e discutir caminhos, ela tá sendo omissa, está sendo pobre, enfraquecida. Precisamos de uma universidade mais compromissada com o processo de mudança. Colocar essa questão para a universidade e ter ouvido da universidade para essa discussão, eu acho que é a maior riqueza desse debate. E o seminário está dando essa oportunidade.